Tá no ar, Marcio, tá no ar. Microfone, microfone. Estamos aqui entrevistando agora o Ivan, pessoa excepcional que só sabe dançar, não sabe coisar. Ele só dança no coisa, coisa não dança. Você provavelmente não está escutando nada aí porque o som está muito alto e a gente vai continuar falando mesmo assim. A produção vai editar, a produção vai editar. Vou entrevistar ele aqui enquanto ele dança. Você aqui nesse momento excepcional aqui no encerramento da chama aí tomando aqui com o presidente de Campos Amarelo. Campos. Cauê Campos Amarelo, eu, Márcio, aqui entrevistando agora, excepcionalmente aqui, o cara excepcional, como profissional, pessoal. Qual o nome do presidente do centro acadêmico, por favor? Por favor, Márcio Cristóforo. Estamos aqui então com o presidente Cauê Campos Amarelo. Eu aqui, Márcio Cristóforo. Ivan Rononi. Olha aqui. Ó, o zoom. Eu vou fazer uma pergunta aqui, mas você cai essa pergunta da melhor maneira possível. Vocês estão coisando? Ivan, você com esse potencial todo de dança, esses passados espetaculares, coisas... Presta o microfone. Você aqui com esse espetáculo todo da dança, esse movimento todo, esse gingado todo do quadril, o que acontece que acaba ficando só na dança e na hora... Desse lado e desse Na hora lado. de coisar, você acaba... Tá botando oxigênio. Na hora do movimento da coisa, acaba faltando a coisa. Tá faltando ar, né? O senhor tá coisando? O senhor Coisando não, né? Não tá coisando. Só cozinhar a sua mãe. Pico, pau, fi. Pique o pau, né? Pois é, mas igual é bom, né, Manel, o que você diz dessas alternativas? Filhão. Eu acho que as pessoas têm que coisar. Coisa. Como se coisa direito. É demonstrativo. Tem que mostrar. É um vídeo demonstrativo. Então estamos aqui agora, nesse momento excepcional da entrevista toda, a gente vai mostrar agora aqui uma coisada, não, em mim não. Não, por favor, Cauê Campos, trava nela. Senhor vice-presidente, Cauê Campos esfrega nela, por favor. Senhor presidente, dê minha palavra, por favor. O microfone, não, por favor. Produção. Olha, acho que ele pode cortar. Cut!